Então, na verdade, hoje a gente, a ideia, deixa eu apagar aqui a luz da lousa, mais, tá bom, né? Tá bom pra ver? Mais, você gosta do geral, né? Tá bom. Hoje a gente vai falar sobre estruturas de controle, mas antes disso, eu quero fazer um comentário do exercício, vamos ver, 15, né? Considerando um calendário hipotético onde os 12 meses do ano possuem exatamente 30 dias cada um. Escreva um programa que solicite duas datas onde o dia da segunda. Peraí. Eu acho que cortou aqui nessa impressão, né? Cortou muito, né? Puts. E o pior é que eu estou sem rede aqui. O dia. Deve ser o dia da segunda. Bom. Não, não, mas eu acho que a lógica do dia é a mesma do mês e do ano. Quer dizer, o dia da segunda é maior ou igual à primeira. O mês da segunda é maior ou igual à primeira e o ano da segunda é maior ou igual à primeira. Eu fiz isso de propósito para evitar vocês não precisarem usar o que eu vou ensinar hoje, na verdade, tá certo? Então, o que que eu peço? A diferença total do ano entre as duas datas. A diferença total dos meses entre as duas datas, a diferença total. Não, peraí, anos repetiu, né? Eu acho que na hora de copiar e colar eu copiei e colei errado, mas é dias, né? Anos, meses, dias. Eu acho que todo mundo deduziu isso, né? Bom, cada um de vocês desenvolve uma estratégia própria. Vai desenvolvendo uma estratégia própria de resolver programas, tá certo? Eu, inclusive, na aula passada, ontem, para ser mais específico, estava chamando a atenção do Daniel e do Luiz, e eu chamo a atenção para aqueles que têm mais facilidade de programação, que estão ajudando os alunos que têm mais dificuldade de programação, para aprender a forma correta de ajudar o colega, certo? Eu digo isso porque eu mesmo, quando era aluno, não sabia a forma correta de ajudar meus colegas, tá? E às vezes você pensa que está ajudando e você está atrapalhando, tá? A única forma de alguém aprender a programar é descobrir por conta própria como se resolve o problema. Se você mostra para a pessoa como se resolve o problema, ela não vai desenvolver uma estratégia pessoal de solução de problemas. Então você está atrapalhando ela, porque você está tirando dela a possibilidade de ela fazer isso por conta própria. Então, mesmo quando vocês devem, é muito saudável, é muito importante que vocês ajudem os colegas de vocês. Aliás, isso é uma das coisas mais interessantes quando a gente estuda programação, é que a gente faça as coisas em conjunto. Tá certo? Vocês devem fazer isso. Agora, vocês devem fazer isso, mas devem saber como fazer. Tá? Então, a ajuda recíproca de vocês pode ser em: ah, eu tive uma ideia, eu estou. Ajuda muito quando são duas pessoas que estão mais ou menos no mesmo nível. É melhor, certo? Porque quando duas pessoas estão no mesmo nível, elas fazem um debate. E aí é muito mais a gente vai descobrindo junto a solução de um problema. Aí está ótimo, tá certo? Quando tem uma pessoa que sabe mais e uma pessoa que está aprendendo, essa pessoa que sabe mais tem que tomar muito cuidado para ir só apontando algumas coisas, etc., para que a outra pessoa possa descobrir a estratégia pessoal. Quando eu falo estratégia pessoal, é porque muda para cada um, certo? Depois, com o tempo, você percebe como você aprende as coisas, tá? Por exemplo, eu tenho uma estratégia pessoal de aprender linguagens de programação novas, certo? Que funciona sempre do mesmo jeito. Foi desde o começo, da primeira vez. Como foi que eu aprendi a programar? Eu lembro até hoje como foi que eu aprendi a programar. Na minha época, chegou o primeiro microcomputador no Brasil, né? E eu lembro que foi assim, eu olhei era uma loja que tinha no shopping, né? E eles botaram, a loja era a primeira loja de computadores, pelo menos em Salvador, né? Era a primeira, porque não tinha microcomputador, aquele era o primeiro, né? E eles botaram aquilo na vitrine e eu fiquei olhando aquele negócio. E na época era um computador meio estranho, era um TK-82C, um computadorzinho. E as teclas, elas eram multifuncionais, então cada tecla tinha uns quatro símbolos.
além da letra que tinha na técnica. Então era um negócio meio estranho. Mas eu achei aquilo ali o máximo. Eu disse, pô, mexer nisso aí deve ser ótimo, né? É aqueles símbolos, aquelas coisas. Então. É rápido? É. Vai, dá o recado. Oba, vocês vão acelerar minha aula, não? É, isso. Vai apertar o turbo. Um pouco é bondade sua, né? É, na verdade a Olimpíada ela foi feita para quem está começando, na verdade, né? É. A maratona não é brincadeira, não. A maratona o cara tem que ser sênior para fazer aquilo ali. É por isso que vale a pena começar cedo. Se vocês quiserem começar a participar de maratona, eu começaria treinando logo agora, entendeu? Não é que agora vocês já vão estar prontos para competir, que vocês estão começando. A menos aqueles que já sabem programar, que tem uns nerds doidos aí que já sabem programar, né? Mas eu não posso falar isso, está gravando o microfone, não pode. Mas vale a pena vocês começarem cedo para se preparar, né? Beleza, obrigado. Isso, aí o cara já vai sair afiado pra disciplina de. O cara já tá pronto pra fazer minha prova já. Pronto. Hã?
Falou. Ó, quem gosta de participar dessas coisas é legal. Eles têm uns problemas, um jeitão de fazer problema próprio, um negócio interessante para fazer, tá? Vale a pena. Bom, muito bem, voltando. Voltando às vacas magras, né? A gente ia discutir o negócio do mês. E eu tava falando da estratégia pessoal de programação, certo? Então, eu estava explicando que eu, por exemplo, quando aprendo uma nova linguagem, eu faço como eu sempre fiz desde o começo. A bateria? Mas ele acusou? Não? Não, ainda não, né? Apareceu a mensagem? Ainda não. Vocês ficam de olho. Quando aparecer a mensagem, você me avisa. Isso é para aumentar a vida útil da bateria. Vocês sabem. Não vou explicar isso agora. Bom, então, como é que eu faço, por exemplo? Vocês lembram um exercício que eu fiz com vocês logo no começo, que eu disse para você, tenta fazer um outro programa sem eu ter nem explicado o assunto, né? Tenta fazer. Por quê? Eu, por exemplo, tenho uma estratégia pessoal de solução de problemas que é assim, você me dá uma linguagem nova qualquer, o que que eu faço? Eu não vou ler o manual, eu não tenho paciência, tá? Não é que vocês não devam ler, tem gente que tem paciência, eu não tenho. Então eu faço o seguinte, eu pego um programa que já esteja rodando, que alguém fez, tá? Roda o programa. E aí começa a mexer nele. E se eu mudar isso aqui? E se eu fizer não sei o que acontece? Aí eu começo a criar hipóteses, começo a trabalhar em cima, começo a fazer o negócio mexer, crescer e vou fazendo, tá? Então, essa é uma forma que eu uso, tá? Que vocês podem usar. Uma outra coisa que é muito útil é exemplos. Tá? Então, se você tem um problema, o problema está muito complicado, você tá com dificuldade de imaginar, você pega um pedaço de papel e começa a traçar exemplos. Por exemplo, duas datas. Aí você diz assim, olha, dia 23, tá, de julho de 2010, por exemplo, é a primeira data. Dia 15 de abril de 2006. É um exemplo. A partir do exemplo, você vai construindo o seu modelo, tá certo? Então, no nosso caso aqui, o que que ele quer? Ele quer saber quantos anos se passaram entre uma data e outra. Não é isso? Quantos anos se passaram entre uma data e outra? Como é que eu faço isso? Hã? Eu vou fazer umas perguntas capciosas aqui. É isso, é nesse ponto que eu ia chegar. Como é teu nome? Henrique. Henrique levantou uma questão interessante, mas é uma questão que alguém já quer colocar um argumento. Quem é que vai colocar o argumento? Peraí, como é teu nome? Vinícius. Reorganiza a tua explicação. Agora explica de novo. A sua ideia está certa, agora você não soube explicar. A segunda data tem que ser maior que a primeira, não só a data, não é isso? O ano tem que ser maior, o dia tem que ser maior, o mês tem que ser maior. Então não há essa possibilidade que você falou, porque para haver essa possibilidade, teria que ser aceito uma segunda data cujo mês, por exemplo, fosse maior do que a primeira. Mas eu não aceito. Ou o dia. Porque podia ter o mês igual e o dia maior, mas eu também não aceito. Então, como eu disse que na segunda data eu sempre tenho que ter menor, então essa possibilidade que você levantou não vai acontecer. Mas foi uma boa observação, porque é uma das coisas, a primeira coisa que na hora que eu botei aqui foi a primeira coisa que eu pensei. Porque nem eu lembrava mais a solução desse problema. Aí eu pensei nisso. Aí depois eu disse, não, mas tem a questão do menor. Diga, agora veio. Agora a mensagem da bateria! A mensagem da bateria. Diga. Senão não leva 10 pontos na bateria e vai ficar, não vai ganhar a escola de samba. Diga.
Horrível, foi horrível. Numa dessa o cara faz. Não fui feliz. Prometo ser melhor na próxima. Me desculpe por ter nascido. Vamos lá. Vamos adiante, diga. Quer dizer, o ano, se eu fizer o ano, o que a gente está dizendo é que se eu subtrair 2010 e 2006, isso vai dar quanto? Pô, vocês tiveram que pensar muito tempo aí, viu? Estamos precisando fazer 4. Eu posso, eu tenho certeza que se passaram 4 anos. Mas eu já estou afirmando que é. Vamos ver o enunciado. Veja, eu não pedi, eu não disse que pode ser. Eu tô chamando atenção para isso, porque uma das coisas que vocês têm que tomar cuidado, principalmente quando eu faço prova, certo? É que tem gente que imagina coisa que eu não pedi, que eu não falei. Tá? Aí o cara me arranja uma solução, porque o cara imagina. Gente, atenham-se ao que foi dito. Então, o que está dizendo aqui é, eu estou considerando que tem 12 meses, certo? Ah, mas e se não tiver 12 meses? Bom, se eu quisesse que você verificasse as coisas, eu ia pedir para você verificar as coisas. Eu estou dizendo, considere esse cenário. Tem 12 meses, tá? Tem 30 dias, certo? Duas datas, tá certo? Solicito duas datas onde? O dia... aqui não está muito claro se você tinha que garantir isso. Então, eu vou até aceitar a sua observação, que aqui eu não estou dizendo que é. Eu estou dizendo que uma possível interpretação é que você deveria testar isso, né? Mas na verdade, eu tenho que melhorar esse enunciado. Você não tem que testar isso. Porque essa lista de exercícios, ela não tem condicional, que eu vou ensinar hoje. Então, não era para você fazer teste nenhum. E a única forma de você não fazer teste nenhum é se eu puder garantir essas condições de trabalho aí. Você entendeu? A próxima lista já vem uma questão que você vai, que já não vou mais garantir. Aí você vai ter que fazer os testes. Você entendeu? Tá? Então, no fundo, não está muito claro, mas o que eu queria dizer é que garantidamente, certo? Este ano é menor do que este. Este mês é menor do que este. Este dia é menor do que este. Isso é garantido na entrada. Você não vai verificar isso. Certo? Aí eu volto à pergunta. Se eu subtrair, eu já tenho o número de anos? Eu tenho, com certeza eu tenho. Porque só não seriam 4 anos completos numa hipótese de este mês ser maior do que este, concorda? Ou o mês ser igual e o dia ser maior, certo? É a hipótese de eu não ter completado 4 anos, certo? Como não é possível isso, então apenas subtraindo o ano eu posso garantir isso, certo? Tudo bem? Bom, e o mês? Como é que você calcula quantos meses se passaram entre uma data e outra? Muito bem, Rick. Tem gente que deve ter esquecido essa parte. Para chegar no mês, você tem que multiplicar isso aqui por 12 primeiro. E aí depois você soma com o quê? Com a subtração, que nesse caso vai dar 3. A lógica do mês vale a mesma coisa do ano, né? Como o dia sempre é menor, então a gente não tem meses incompletos. Tá certo? Tudo bem? E aí, e esse 15 aqui, e os dias? Também... Agora, isso aqui, agora, vamos lá. Esse pacote aqui, né? O ano vai ser o seguinte, ou o dia. Esse pacote aqui, não é isso? Vai ser multiplicado por 30, é isso? Vocês fizeram isso? E aí, essa diferença aqui, eu subtraio, não é isso? Então, vai ser 23 menos 15 dá quanto? Vocês estão demorando muito para responder, viu? 8. É basicamente isso, tá? O programa é isso aí. Tudo bem? Eu não preciso escrever ele em C, preciso? Não, né? Se precisar, alguém fala. Se alguém tem dificuldade em visualizar isso no programa, me fala que eu escrevo. Mas eu acho que não, né? Eu ainda não fiz isso, mas eu vou criar um repositóriozinho onde eu vou botar todas as coisas que eu vou fazendo online para quem quiser baixar e verificar depois que fez. Não é para verificar antes, né? Senão você não aprende, certo? Bom, então o assunto hoje
é estruturas de controle, certo? Até agora, a gente fez programas que funcionam numa linha reta, né? Eu estou falando dos programas em C, não aqueles que a gente fez lá no começo, certo? Mas, um programa ele é mais do que isso. Quer dizer, a gente não, normalmente, a gente não tem só um fluxo linear. Normalmente, no programa, a gente vai ter que tomar decisões. A gente testa condições e vai por um caminho ou vai por outro, a depender do resultado da condição que a gente testou, tá? A gente também tem situações em que a gente quer repetir as coisas, né? A gente quer fazer uma coisa acontecer de novo, acontecer de novo, acontecer de novo. Então, isso é o que a gente chama de fluxo, né? Você imagina o programa como seguindo um fluxo, né? Quando você faz uma condição, você pode dizer o fluxo vai por aqui ou o fluxo vai por aqui, né? É como se fosse um trilho de trem, né? Que o trem vai, aí tem aquele negócio que faz o trilho vir para cá ou o trilho vir para cá, né? Naqueles filmes, você vê na última hora o trem vai bater, não sei o quê, aí o cara puxa uma alavanca, já viram essa, né? Se o cara for melhor, ele dá um tiro, né? Aí o tiro bate na alavanca, a alavanca desce, né? Se for melhor ainda, ele dá um tiro no negócio que cai em cima da alavanca, né? E assim vai. Bom, então, isso é o fluxo de controle. É como se o trem fosse o programa, né? Aí você diz, o trem vem pra cá. Aí o trem vai matar. Ou então, ah, não, vamos pra cá. Você muda o fluxo. E fluxo, a repetição também é considerada um fluxo. É como se o trem tivesse num... Aqueles trenzinhos que você ganha quando é criança, né? Que é circular, que ele vai girando, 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 girando. Até hoje eu lembro um amigo meu que dizia que ele ganhou um trenzinho desse, ele era pequeno, ficava olhando, não tinha graça nenhuma, né? Aí um dia ele botou uma pedra no meio do trilho, o trem bateu, aí ele começou a achar engraçado. Bom, aí, então, isso é controlar o fluxo, e é isso que a gente vai aprender hoje. A gente vai aprender a fazer uma das estruturas, que é a chamada condicional. A estrutura condicional, ela vai definir qual é o caminho que a gente vai executar alguma coisa, certo? A partir do teste de uma condição. Então é uma decisão. Eu faço isso ou faço aquilo, tá? Ou isto ou aquilo, de Cecília Meirelles. Vocês leram isso na infância? Tá. Então você tem que tomar uma decisão. Do ponto de vista do fluxograma, lembra do fluxograma que a gente começou a falar na última aula? Existe um símbolo chamado condicional que ele é representado por esse losangozinho aí, tá certo? Que ele sempre tem dentro dele uma condição, certo? E ele tem um caminho para o sim e um caminho para o não, certo? Então, isso quer dizer o seguinte, o verdadeiro e falso, se você preferir. Se a condição só for satisfeita, ele vai por um caminho. Se a condição não for satisfeita, ele vai por outro. Ah, mas tem que ser aqui e aqui? Não, você pode, sei lá, desenhar para o outro lado, se você quiser. Em cima não, porque em cima é da onde vem o fluxo, né? Então, o fluxo vem de cima, geralmente. Então, você pode botar o não aqui e o sim aqui. Tanto faz. Agora, você tem que botar a legendazinha dizendo onde é que é um, onde é que é outro, para o cara que está lendo o fluxograma entender isso. Tá certo? Bom, então, vamos imaginar o seguinte problema. Tá certo? Eu quero que vocês tentem desenhar o fluxograma disso sem olhar para o quadro. Eu digo para não olhar, o cara não resiste e olha, né? Bom. Eu quero que vocês façam, tentem escrever um fluxograma para ler dois números, certo? E mostrar o maior deles. Certo? Tudo bem? Se eles forem iguais, você mostra qualquer um, tanto faz, porque eles são iguais, tá certo? Tudo bem? Tentem fazer isso agora. Coisa de 5 minutos. Fluxograma, fluxograma. Não precisa ser C. Vocês lembram dos símbolos do fluxograma? Não? Fluxo, ó. Início e fim é um negócio assim, ó. O cara não consegue guardar três símbolos, velho. É só matando mesmo. Início e fim é assim, certo? Aí você escreve início, fim, né? Bom, uma atividade geral, por exemplo, uma conta que você faz, é um retângulo, certo? Entrada e saída, você bota um paralelogramo, certo? Aí dentro você bota leia não sei o que, ou mostre não sei o que, tá certo? Pronto. O do meio, o retângulo, é uma atividade geral. Por exemplo, você quer fazer uma conta, uma atribuição, aí você bota nesse. Diga. Não, isso não é o ML ainda.
Quer dizer, ainda não, porque a gente não vai aprender o ML, mas o ML ele é uma metodologia geralmente para trabalhar com orientação a objetos. Não, é que o LML ele tem vários diagramas, tá? Ele tem mais de 10 diagramas, tá certo? Existe um tipo de diagrama deles que é inspirado no fluxograma, ele é uma espécie de derivação, mas o fluxograma é muito mais antigo que o ML. O fluxograma é desde o começo da computação lá se usa fluxograma. O ML é uma coisa mais recente, moderna, né? É, desde sempre. Isso aí é uma simbologia muito antiga, fluxograma. Eu não sei nem qual é a origem, eu nunca vi nem ninguém falando sobre a origem dele. Mas ele é bem antigo. O ML, ele é uma metodologia mais moderna. Aí um dos diagramas do ML utiliza, ele não é exatamente um fluxograma, mas ele é baseado em fluxograma, entendeu? Ele tem a mesma. Não, losango é para entrada e saída. Leitura ao mostrar na tela. Você é novo? É. Não, você entrou agora, não? Hã? Você veio nas aulas e não lembra três símbolos. Tô perdido, cara. Tô perdido. O mundo tá perdido. Pode entrar. Hã? Olha, no plano de curso tem os livros que eu recomendo, tá certo? Tem uma apostila do Falcão, que é muito boa, que é uma apostila introdutória, vai passando passo a passo, etc, etc, que eu acho que vale a pena. Agora, se você quiser um livro mais avançado, aí lá tem umas recomendações. Tem o Deitel e Deitel, que ele é muito. Eu sei que ele é muito famoso em Java. Eu, quando ensinava Java, os alunos gostavam muito daquele livro. Está lá na referência também. Eu não sei, quando eu ensinei lógica, ele não existia. Quer dizer, eu não sei se ele não existia, eu só não sabia que ele existia para ser. Então eu nunca usei ele com os alunos para saber se os alunos gostam dele. Os alunos de Java gostavam muito. Entendeu? Tem um C completo. Tem lá na referência C, tem. No fundo, assim, a minha recomendação é assim. Eu, se fosse vocês, eu faria o seguinte: você vai na biblioteca do IMEC aqui. Chega lá, tem uma prateleira que tem um monte de livros sobre C, tudo no mesmo lugar. E aí você começa a folhear e ver o que você gosta. Entendeu? Eu faria assim. Ah, o Dennis Ritchie é o clássico, tá no plano também. Esse é o livro clássico que foi dos caras que criaram o C. Eles têm um livro deles, clássico, famoso. Não, é bom o livro, tá? É bom, é bom. Tá? É um livro famoso, clássico. Tá? Eu tenho na minha página também. Na minha página tem uns. Na minha página tem uns. Tem links para livros, tá? Eu vou acrescentar hoje um terceiro que eu achei bem interessante, que é um livro que é um livro chamado The C Book. Agora está em inglês, tá? The C Book, que era um livro que os autores eles tiraram da. Ele era vendido em papel, mas agora não vende mais e os autores disponibilizaram digitalmente numa página, tá? E aí quem quiser, o livro é interessante. Eu gostei do livro também. E aí eu vou botar lá o link para quem quiser ter acesso, tá? Eu estou aumentando o número de referências digitais para livro, tá certo? Fizeram o exercício, todo mundo fez? É um exercício simples, né? É mais para vocês tentarem intuitivamente imaginar. Então, vamos ver se o de vocês segue essa linha aqui. Então, tem o início lá em cima, não é? Aí ele vai mostrar uma mensagem, digite dois números, certo? E aí ele vai ler A e B, certo? Então, o cara vai digitar pelo teclado o valor de A e B. E aí alguém pode perguntar, mas não tem que declarar tipo, esse tipo de coisa? Não, isso aqui é como eu já falei, é uma coisa informal, é mais para você explorar a lógica do programa. Então ele não tem muitas formalidades, muitas restrições, tá? É um negócio mais, né? Aí eu testo. A é maior do que B? Certo? A é maior do que B? Se for, eu mostro A. Se não for, eu mostro B, volto para cá e B. Certo? Não esqueçam de sempre voltar para o fluxo principal do programa. Tá certo? Terminou.
É dessa maneira que a gente escreve o fluxograma. Isso é muito bacana de visualizar, né? É muito mais prático você visualizar como é que funciona um programa assim. Como é que isso, tá? Na verdade, agora eu lembrei o que eu ia fazer. Eu ia mostrar o fluxograma e perguntar para vocês o que é que faz, mas eu esqueci que eu ia fazer assim e aí fiz ao contrário. Tudo bem. Bom, em C, tá? E eu diria em todas as linguagens de programação que eu conheço, você usa o if para fazer condição. É claro que a forma como você usa o if muda de uma linguagem para outra, tá? Mas todas elas usam o if mesmo, a palavra if, né? Se, né? É bem intuitivo. Como é que ele funciona em C? Em C você tem if, tá? E aí, entre parênteses, você tem uma condição e você tem um bloco. Quer dizer, você pode usar o if de duas maneiras, tá certo? Você pode usar if, uma condição e um bloco, e esse bloco só será executado se essa condição for verdadeira. Caso contrário, ela não será executada, tá? Ou você pode ter if, uma condição, um bloco e um else. Else quer dizer se não, tá certo? Caso contrário, tá? E um bloco. Então, aí ele vai funcionar assim. Se a condição for verdadeira, ele faz o primeiro bloco. Caso contrário, ele faz o segundo bloco. E o que que eu chamo de bloco? Isso aqui é uma das coisas que vocês têm que começar a se acostumar na linguagem. A maioria das linguagens é assim. O C, ele tem que ter um jeito de definir um conjunto de coisas que vão estar dentro da estrutura. Esse tipo de comportamento é comum na maioria das estruturas do C, menos uma, como eu vou mostrar para vocês daqui a pouco. Mas na maioria das estruturas você tem que delimitar esse bloco de coisas, tá? E para isso você usa chaves, certo? Então, bom, a questão é o seguinte: a condição ela tem que vir entre parênteses. Isso é obrigatório, tá? Ah, mas e se eu não quiser botar parênteses? Não, pode. Você tem que botar entre parênteses, tá? É obrigatório. E se eu tiver uma expressão que tem um parêntese? Mesmo assim, fora disso tudo, tem que ter um outro parêntese? Tem. Tem que ter um parentesão. Né? Não foi essa a intenção. Bom, pegando, assambarcando. Vocês sabem o que é assambarcando, não sabem? Não? Não sabem o que é assambarcando? Não? Não. Incluindo tudo que está dentro da expressão. Assambarcar. Nunca ouviram isso? Vão lá no dicionário, existe. Bom, então, o bloco, ele tem duas formas de aparecer, certo? Quando você coloca só uma instrução, só uma única instrução, você não precisa colocar as chaves, certo? Mas pode, se quiser, pode. Pode colocar. Você não precisa. É porque é aquela história de você fazer escrever menos, né? Então, mas você sempre tem que terminar a linha com ponto e vírgula, como você fazia antes. Então você escrevia a instrução, ponto e vírgula, certo? Se você escrever mais de uma instrução naquele bloco, naquele específico bloco, aí você tem que usar as chaves. Você é obrigado a usar as chaves, tá? Para você dizer para o C que o bloco começa em tal lugar, termina em tal lugar. Cada instrução dentro do bloco tem que ter o seu respectivo ponto e vírgula, certo? Uma coisa importante vocês observarem, como está na sintaxe, tá? E eu vou chamar a atenção novamente aqui, é o seguinte. Vocês estão vendo que depois que eu escrevi if condição, tá? Eu não coloquei um ponto e vírgula, tá? Neste lugar aqui, ó. Aqui eu não coloquei um ponto. Peraí que o aqui não ficou bom. Peraí. Aqui, nessa parte aqui, eu não coloquei um ponto e vírgula, tá vendo? E não tem. Vai ter ponto e vírgula no que, né, no que tiver aqui no bloco, né? Ou é uma instrução e essa instrução tem um ponto e vírgula, ou você usa chaves e as instruções dentro das chaves têm ponto e vírgula. Mas aqui na condição não tem. Isso é para vocês prestarem atenção no seguinte: o ponto e vírgula não é um negócio que encerra a linha, tá certo? O ponto e vírgula ele é usado para instruções, né? Você vai dando as instruções, você vai dando ponto e vírgula e separando. No caso do if, ele é uma estrutura. A diferença entre estrutura e instrução
É que uma estrutura, ele é uma coisa que ele, digamos assim, abrange uma parte do programa, né? Geralmente, por exemplo, a gente fala estrutura de controle, porque ele controla uma parte do programa, o fluxo de execução de uma parte do programa. Então, ele não é limitado a um ponto, né? Ele tem uma abrangência. Então, as estruturas, tá? Por exemplo, quando eu dou if uma condição, eu estou abrindo uma estrutura. Então, não tem ponto e vírgula aí, certo? Da mesma forma, depois do else, também não tem ponto e vírgula. Porque, novamente, eu estou continuando a descrição da estrutura, certo? E se eu botar um ponto e vírgula, o que acontece? O C vai aceitar? Vai. Certo? O que vai acontecer se você colocar um ponto e vírgula, e esse é um erro muito comum, principalmente para quem está começando a programar, é que o C vai entender que você não queria colocar nenhuma instrução dentro daquele else ou daquele if. Certo? É como se fosse um else sem nada dentro. Ah, mas e se eu colocar assim, else, ponto e vírgula, e depois colocar a instrução? Ele vai entender que aquela instrução está fora do else, porque o else não tem nada dentro. Certo? Porque você botou ponto e vírgula. Então, prestem atenção para isso, que esse é um erro que muita gente comete no começo, geralmente, quando é principiante. Tá? Bom, então a gente vai agora fazer aquele programa do maior valor em C. Certo? Então, vamos entrar no Code Blocks, certo? E a gente vai escrever ele em C. Vamos ver se com tudo que eu falei para vocês, não é? Então, vamos começar aqui um programa novo, certo? E vamos dizer que esse programa é um programa em C e vamos chamar ele de maior ponto C. Ah, não, eu tenho que dizer onde eu quero botar, né? Ó, eu estou organizando, como eu falei para vocês, eu estou organizando esse negócio aqui. Eu vou depois publicar para vocês, né, eu vou botar aqui mesmo nessa bagunça aqui, mas depois eu junto com outro. Bom, então como é que eu, bom, esse programa ele vai perguntar dois números pelo teclado. Então o que que eu tenho que fazer primeiro, antes de mais nada? Hã? Include. Include stdio.h. Estúdio, é? A gente chama de estúdio, né? Estúdio.h. Então, depois vamos para o main, não é isso? Até aí tudo bem, né? Até aí estamos em casa, é assim? Essa parte do começo eu posso fazer rápido porque todo mundo sabe, né? Francamente, se o cara não sabe ler o um negócio pelo teclado, é porque ele não fez o exercício e mentiu para mim. E aí eu vou ficar muito magoado. Digite dois números. Certo? Tudo bem? Bom, agora uma sugestão para vocês. Quando vocês forem ler mais de uma coisa, coloquem um scanf para cada um. Tá? Ah, mas pode colocar um scanf para ler mais de um negócio simultaneamente? Pode, mas dá uma confusão. Hã? Ah, tem que declarar as variáveis, muito bem. Putz, esse negócio está com a configuração. Eu tinha mudado a configuração desse negócio. Espera aí. Desculpem, mas eu sou um cara chato. Eu não gosto de tab. Tá? Tem gente que gosta, eu não gosto. Eu tirei isso, mas eu tenho que tirar um outro negócio que ele fica. Ah, não vou perder tempo com isso agora não. É o autoident, é. Tava lá? Eu tirei, eu não sei por que que ele continua com. Não é auto-idente. Na verdade, eu queria. Bom, o Smart eu queria que ele fizesse em 3, mas eu queria que ele não usasse tabs no. Ele não deveria estar usando. Tá. Bom, porque eu acho que 4 é um desperdício. Eu acho que 3 é suficiente. Diga. Ah, eu acho que tem. Eu acho que você clica com o botão direito. Eu acho que você clica com o botão direito e dá um formate, eu acho. Ó, formate this file, tá vendo? Aí você faz assim, aí ele faz essa maluquice aqui, tá? Não sei o que é isso. Tá? Bom, não gostei. Mas ele faz. Essas ferramentas hoje em dia elas têm essas coisas. Ela tem uns.
Você está falando do Visual Studio, né? O Visual Studio ele tem um ambiente bom para C, né? Ele tem um ambiente de desenvolvimento bom para C, C++ e C Sharp, né? Provavelmente eu acho que é o mais usado para Windows, quem usa Windows. Bom, então vamos fazer aqui int A e B, certo? Aí eu vou fazer o scanf do A primeiro. Eu recomendo isso para vocês, tá? E o scanf do B depois, certo? Bom, agora eu vou usar o quê? If. Então eu escrevo if, certo? A condição tem que estar entre parênteses. Pô, o cara não lembra o símbolo do fluxograma, tem que ficar lembrando essas coisas básicas, né? Porque senão, né? Vocês parecem que não sei, bicho. Vamos lá. Então, se, aí eu boto aqui uma condição. Por exemplo, se A maior que B. Por exemplo. Aí eu esqueci de fazer um slidezinho que eu precisava ter feito. Eu vou fazer um aqui na mãozona aqui agora, né? Voltar os tempos do quadro negro. Que são os operadores lógicos. Vai ficar em vermelho mesmo. Operadores lógicos. Certo? Então, os operadores lógicos são aqueles que a gente vai usar para essas expressões lógicas que vocês vão construir. Tá certo? Tem uns que são fáceis. Maior é fácil. É fácil, maior. Menor. Eu tenho um colega que não consegue diferenciar o lado. Tem gente que tem problema com esquerda e direita, né? Eu conheci um cara que o problema, para ele saber qual é a esquerda e a direita, ele faz assim, ó. Ele sabe que ele consegue fazer assim na direita e não consegue fazer na esquerda. Aí o cara tá dirigindo, você diz, esquerda! Aí ele faz. Aí pra cá. Aí vira. Bom, menor ou igual é assim, ó. Menor ou igual. O igual fica do lado, porque não tem aquele símbolozinho colando tudo na tabela padrão, certo? Então a gente usa o menor e o igual juntinhos, tá? Os dois juntos. Maior ou igual é assim, certo? Agora, o maior erro jamais cometido por programadores, principalmente iniciantes. A comparação de igualdade é feita por igual, igual. São dois iguais, certo? Para diferenciar da atribuição. Então, para atribuir um valor, vocês já fizeram isso, você usa um igual só. Para comparar, você usa dois iguais. Aí o cidadão diz assim: ah, mas se eu errar o C, né? Ele vai deduzir, né? Que eu errei, porque eu ia botar uma atribuição dentro de um if. O pior de tudo é que o C aceita, certo? Você pode atribuir um valor no campo da condição de um if. Você pode fazer isso. Por que ele aceita isso? Não me pergunte, pelo amor de Deus. Ele aceita. E aí, ele vai considerar que a atribuição foi bem sucedida e retorna sempre verdadeiro, porque ele conseguiu atribuir o valor, certo? E não vai acontecer nada do que você queria, porque ele vai atribuir um valor para um negócio que você não queria atribuir. E vai dar sempre verdadeiro. Então, gente, tomem cuidado, certo? Para usar o igual igual, quando vocês forem comparação de igualdade. Como é que é diferente? Diferente é exclamação igual, certo? Por que exclamação igual? Sei lá. É porque é na, ah, já sei por quê. É porque o exclamação só. Peraí, esse aqui, peraí, antes de chegar nesse. Então, esses são os operadores que você relaciona duas coisas. Tá certo? Você está relacionando duas coisas, né? Menor, tá? São esses daqui. Bom, depois a gente tem operadores para fazer operações lógicas. Por exemplo, a gente tem o. Isso aqui é o NOT. Tá? Você quer negar alguma coisa, você usa uma exclamação. Certo? É o NOT. Você tem o AND, que é assim, são dois. E você tem o OR, que é assim, são dois. A gente vai usar ele daqui a pouco. Tudo bem? Então vamos lá. Então nesse caso a gente usou o maior, que é o mais mirradinho de todos. Certo? Bom. E aí, se A for maior que B, eu faço o quê? Printf. Posso botar assim, maior
A. Note. Como eu só tenho uma instrução, eu não preciso usar as chaves. Você pode deixar assim como está escrito aí. Novamente falando, mas se tiver e eu quis, mas se eu quiser usar, eu posso? Pode. Pode usar. Tem gente que advoga o direito de sempre usar as chaves, né? Primeiro, porque você não tem que ficar pensando. E segundo, porque às vezes você expande um programa, você acrescenta mais uma instrução e não observa que não colocou a chave, isso pode dar um problema. Mas enfim. Se não, certo? O maior percentual de B. Certo? Não foi fácil? É claro que se for igual, ele vai dizer que o B é maior, mas como é igual, o maior não tem maior, né? Enfim, tanto faz. Certo? Ok? Bom, vamos ver funcionando? Então, uma coisa para quem quiser: se você apertar F9, ele já compila e já executa. Digite dois números: 15, 28. Maior, 28. Não foi legal? Observem que depois do if e depois do else, não tem ponto e vírgula. Certo? Quando você executa, não. Tá. Ó, esse negócio da execução é o seguinte. Prestem atenção. Quando você faz. O que você deve estar falando é isso aqui, ó. Deixa eu pegar aqui código. Por exemplo, deixa eu pegar esse que eu fiz agora, por exemplo. Maior. Oh, peraí, não é isso. Eu queria pegar o exe. Vou mandar executar o exe aqui. Certo? Aí você digitou dois números, 15 e 18. E você não conseguiu nem ver qual a maior ele fechou. Bom, é porque esse tipo de programa, que a gente funciona no console, como a gente chama, ele foi feito para você fazer o seguinte: você abrir uma janela do DOS. Foi feito para ser assim. Certo? Abrir uma janela do DOS. Certo? Abriu. Prompt de comando. Abriu. Você vai lá no diretório onde o negócio está. Tá? E você escreve maior, por exemplo. Aí você digita os números e ele mostra o resultado. Tá certo? Ele foi feito para ser assim. Agora, quando você chama direto pelo Windows, ele não foi feito para isso. Quando você chama direto pelo Windows, como é que o Windows faz, roda um programa? O Windows faz assim. Na hora que o programa está rodando, ele mostra na tela. Quando o programa termina, ele fecha a janela e acabou. Porque os programas para o Windows, eles são pensados para interfaces gráficas, entendeu? Então, ele não está imaginando que você vai querer ler aquele número que está lá. O programa terminou, ele fecha a janela. Entendeu? O CodeBlocks, ele já faz a gentileza, né, de, na hora que você executa por ele acrescenta um negocinho para congelar o negócio no final para você poder ler o resultado. Isso é uma gentileza do CodeBlocks. Quem usa um outro ambiente chamado DevC++, por exemplo, o Dev não faz isso. Tá certo? Aí o camarada inventa, o que o pessoal usa é que você pode dar, sei lá, um scanf ou alguma coisa aqui para segurar o programa parado no final por enquanto você lê o resultado, entendeu? Mas eu prefiro rodar dentro do CodeBlocks e ver o negócio funcionando. Ou então rodar pelo DOS. Entendeu? Ah. Tem System Pause também? É, System Pause. Ah. Ele vem como assim? Ele vem? Ah, ele já monta um negocinho com o System Pause. É. Eu acho isso um pouco artificial, né? Porque você fica alterando o código para resolver um problema que não é um problema do C, na verdade, né? Aí é por isso que eu não gosto dessa abordagem. Eu prefiro usar aqui assim ou então rodar pelo DOS. Bom, uma coisa que eu mencionei rapidamente no laboratório, eu quero falar agora. É o seguinte. Eu vou começar agora, à medida eu introduzindo alguns detalhes da programação em C que vocês precisam saber, certo?
que são importantes. Primeiro, sobre o main. Por uma questão de simplicidade, no começo eu escrevo o código com o main desse jeito que vocês estão vendo aí. Isso aí está igualzinho ao código que a gente acabou de escrever, certo? Bom. Mas no fundo, a boa prática do C recomenda o seguinte: esse main, ele é um módulo que é chamado pelo DOS ou pelo Windows, ou seja lá quem for, chama ele. Mas na volta, esse cara quer saber se o programa foi executado corretamente ou não. O que acontece? Quando você faz desse jeito, ele retorna qualquer coisa, certo? Se der sorte de retornar zero, que é o código que deu tudo certo, aí o programa parece que correu tudo bem. Mas se der azar de voltar outro número, quem estiver chamando o programa acha que o programa não terminou adequadamente. Por exemplo, se for o CodeBlocks. Você está vendo que apareceu aqui uma linha vermelha? Vocês já repararam isso? Né? Essa linha vermelha significa que na volta da execução ele recebeu um código 9. Para o C é o seguinte: se você retornar 0, o programa rodou bem, sem problema nenhum. Se você retornar qualquer outro número, deu zica. Certo? Então 9 para ele é zica. Certo? E aí ele bota essa faixa vermelha para dizer: ó, o programa não terminou legal. Certo? Ele acha que não terminou legal, mas não terminou legal porque você não seguiu a cartilha. Certo? Que diz o seguinte. A cartilha diz assim, ó, você deve, quer dizer, deve, recomenda-se que você coloque um int antes do main para deixar claro que o main vai retornar um valor para o programa que está chamando ele, vai retornar um valor inteiro, tá? Ele vai devolver um valor inteiro para quem está chamando ele. E no final de tudo, você devolva para quem está chamando um código dizendo se correu tudo bem ou não. Por enquanto, a gente sempre vai devolver um código dizendo que correu tudo bem, certo? Bom, então, você dá um return, que você está retornando para quem chamou esse valor, e um status, que é um número. Zero, tudo bem, certo? Qualquer outro número, deu zica, ok? Então, o programa nosso, ele vai passar a ser escrito assim agora. A gente sempre vai botar o int no main. A partir de agora, a gente sempre vai fazer isso. O main sempre vai ter um int, certo? E se correu tudo bem, no final eu dou um return zero. Então, se eu fizer isso aqui agora, vocês vão ver que eu vou fazer int main, certo? E return zero. Certo? F9. Ele vai compilar, vai executar, certo? Eu vou digitar dois números. Note que aqui mesmo ele já mostra, retornou zero. Quer dizer, correu tudo bem. Certo? E no ambiente também ele vai ficar azulzinho, ó. Terminou com status zero, está tudo bem. Não fica mais legal assim? Vocês não vão dormir mais sossegados? Eu, pelo menos, hoje à noite vou dormir mais sossegado sabendo que vocês estão fazendo programas assim, né? Bom, então, é isso. Ok? Então, isso é o if. Que mais? Deixa eu voltar para os slides de estrutura. Às vezes, a gente tem. Ah, antes disso, eu queria mostrar como se usa os operadores. Não é isso? Como é que se usa o, por exemplo, AND ou OR, alguma coisa assim. Certo? Por exemplo, vamos fazer um programa que teste o seguinte. Eu quero ler dois números. Não, eu quero ler três números. A, B e C. Tá, três números. Certo? E eu quero saber se o terceiro número está entre o primeiro e o segundo número. É razoável isso? Muito bem. Como é que eu faria isso então? Então vocês vão me ajudar. A gente pode pegar esse aqui e alterar, não pode? Vocês não vão fazer escrever o programa todo de novo, né? Não, né? Então vamos lá. Teve falhas. Entre números. Entre números parece o nome de um romance, por exemplo, né? Bom, então entre números. Então agora a gente vai botar um C na história. Certo?
É o D'Artagnan. O seu é o D'Artagnan. Certo? Todo mundo sabe quem é o D'Artagnan, né? Pelo amor de Deus. D'Artagnan vocês sabem, né? Athos, Porthos, Aramis, D'Artagnan. Um por todos, todos por um. Né? Mosqueteiros. C. Aqui agora tem que falar três números. Três números, certo? Bom. Agora deixa eu sortear alguém aqui. Tu, como é teu nome? Tá aí no canto. Você que tá achando que não é você. É, você mesmo. Hã? Gustavo. Como você testaria se o C está entre o A e o B? Certo. Então, se o C for maior, a gente considera o igual ou não? Vamos considerar, né? Só pra dar uma. Maior que A. Maior ou igual a A. Certo. Os dois I começam. Ah, muito bem. Lembrou do bem. Isso aí. E o quê? C menor ou igual a B. Certo? Então, eu imprimo uma mensagem, por exemplo. É isso? C está entre A e B. Ficou meio. Tudo em minúscula, ficou meio toscão, né? Mas tudo bem, né? A gente tá em família, a gente tá em casa aqui. Eu acho que essas coisas a gente. Né? Vocês não vão se importar, né? Aqui a gente pode botar uma outra mensagem dizendo assim. C não está entre A e B. É isso. É isso? É isso? Tá tudo certo? Peraí. O que? Calma lá. Calma. O cara que vai falar não. Já tem gente aí que já. Vou testar aqui. Testar. Bom. Testar. Aí o cara vai lá e testa. Né? Testar. Testar. 20. 40. 25. Vai funcionar? Tu, como é teu nome? Camisa branca e vermelha. Thales. Thales! O homem da matemática. Thales vai resolver isso pra gente. Thales, vai funcionar? Conforme suas reflexões matemáticas, vai funcionar? Vai. Você acha que sim? Acha não. Você tem que dizer, vai! Vai, né? Vamos ver. C está entre A e B. Por que não faz sentido? Ah, o número! Tá, tudo bem. Exigente. Como é teu nome mesmo? Guilherme é exigente. Vamos lá, Guilherme. Tudo bem. Só pra digitar mais, né? Ah, não. Você quer que eu digite mais de coisa aqui, né? Tá bom. Tá bom, eu vou digitar, porque aí vocês praticam a forma como se escreve isso. A, B e C. Não! C, A e B. Certo? Isso me mata, viu? Isso me mata. Eu sou obrigado. Quase na hora do almoço. Tem que ficar fazendo essas coisas. Bom. Ah, aqui tem um não. Não. Muito bem. Tem um porém, não tem um porém? Tem um porém? Agora eu vou botar esse negócio para não funcionar aqui agora. Vamos lá. Vamos quebrar. Vamos quebrar a banca aqui agora. Deixa eu ver quem é que vai quebrar a banca. Tu. Espera aí que eu lembro teu nome. Hugo. Não. Hã? Hermes! Eu não sei como eu esqueço teu nome. Hermes, rapidamente. Ah, vamos lá. Como é que eu quebro esse programa para ele não funcionar direito? Os três números iguais. Olha, aprendam a testar o programa de vocês naquele. Porque tem aquele famoso efeito do seguinte. Rodou. Entrega o professor, não quero nem mais ver, porque vai que não funciona. Aí o que o professor faz? Certo? Eu, o Daniel e o Luiz, a gente se reúne, né? E começa a bolar os testes terríveis. A gente vai testar tudo aquilo que vocês não queriam. A gente testa, certo? Quando você testar um programa, teste tudo, o inesperado, o sei lá o quê, o zero,
Número negativo. Testa! Três números iguais é um bom exemplo, Hermes. Então a gente vamos ver. Será que funciona com três números iguais? Hein? Vamos ver. Quanto? 6. 6. Vai. Ih, você já está querendo invocar alguma coisa. O cara fica assistindo muito filme, né? Esse negócio vai ficar assistindo muito filme. Vamos ver se vai... Será que não vai funcionar? Se não funcionar, são outros motivos. Bom. 6 está entre 6 e 6. Tá certo, né? Tá certo, né? Então funcionou. Certo? E aí? Ah, Guilherme. Muito bem. O A maior do que o B. Quem é que vai acontecer com o A maior? Ah, não. Você é o Henrique. Quem é que é Guilherme? Ah, é você que é Guilherme. Mas tem outro Guilherme aqui, não tem? Ah, tem você. Eu sabia que tinha um outro Guilherme que não era você. Você não tem cara de Guilherme. Ele mais ou menos. Ele mais ou menos. Pô, você tem cara de Gustavo, por exemplo. Gustavo você tem, mas Guilherme não. Você tem cara de Henrique. Eu não sei porque ele chama de Guilherme. É porque você é meio parecido com o Guilherme também. Bom, três números. Se o A for menor do que o B, A menor que B. Vamos, A menor que B. Então, A menor que B, vamos botar 7. Certo? Não, A maior que B. A maior que B. 5 e 6. O 6 devia dar certo, né? Porque o 6 está entre o 5 e o 7. Não é isso? O 6 não está entre o 7 e o 5. Por que não? Porque a gente não estava prevendo ao contrário. Né? Bom, e aí? Ou. Pode ser um ou. Pode ser um ou. Vamos fazer um ou para fazer uma expressão bem, né? É. Ou não, a gente pode botar ou não, né? Ou o quê? Aí a gente põe assim, ó. Poupou. O que mais? Hã? Troca esse negócio aqui. Então, o C for maior do que o B. E menor do que... Ah, é isso? Hã? Está entre, certo? Se um é antes, outro é depois. Não seja perfeccionado. Você vai querer que eu agora faça o print para ficar na ordem. Não, aí não. Aí não. Como é seu nome mesmo? Francesco. Francesco. Daqui a pouco a gente vai almoçar, pô. Agora, 7... 5, 6. 6 está entre 7 e 5. Tudo bem. Em que caso não funcionaria? Vamos fazer um caso que não funciona? Para ver? Em que caso estaria errado? 3, 4, 5 teria que dar errado? Teria, porque não tem como o 5 estar entre 3 e 4 em qualquer ordem que você pense, concorda? Não está. Você tem que testar os casos que dá errado também. Certo? Se o cidadão botar 0, 0, 0, dá o quê? 0, 0, 0. Bom, aí o que vocês podem fazer também? Competição em casa, né? Um faz e o outro... Sabia que tem um negócio desse assim? Um faz e o outro tenta quebrar o programa do cara que fez. É, né? Vá, agora eu quero ver você botar esse negócio pra parar aí, né? Muito bem. Muito bem. Vamos... Sim, mas você adiantou um negócio que eu vou falar um pouco mais pra frente. Ó, o Guilherme, que não parece Guilherme, Guilherme Gustavo, certo? Porque tem dois Guilhermes, então você vai ao Guilherme Gustavo. Guilherme Gustavo, ele perguntou sobre a questão, por exemplo, de string. Eu não falei ainda com string. String, vocês têm que tomar cuidado, porque string é um caso à parte do C. Você não consegue usar essas técnicas simples para fazer comparação e outras coisas. Então eu vou deixar a string para mostrar para vocês um pouquinho mais para frente. Tá? A string tem todo um tratamento especial. Não, essas coisas basiconas não vão funcionar em string, certo? Bom.
Deixa eu mostrar para vocês agora o seguinte. Eu quero que vocês pensem comigo assim. Seguinte programa aqui agora. Pensa aí comigo agora o seguinte programa aqui. Imagine que eu quero fazer um programa que o cidadão digite um número de 1 a 7. Certo? Se for 1 é domingo. 2 é segunda, 3 é... Certo? O cara digita um número. E você imprime na tela o dia da semana. Tá? Vocês conseguem pensar um programa desse com if? Você vai pedir um número para o cidadão, de 1 a 7. E aí você vai imprimir na tela. Se for 1, você imprime domingo. Se for 2, segunda, terça. Como é que vocês fariam isso? Você ficaria fazendo if, else, if, else, if, else. É isso que você ia fazer? É desse jeito mesmo? Bom, então vamos lá. Presta atenção aqui. Pay attention. Que agora eu vou dar um nó na cabeça de vocês aqui agora. Agora! Nada nessa mão. Presta atenção que eu vou fazer aqui agora, hein? Presta atenção. Não é tão fácil quanto vocês estão pensando. Olha. Hã? Dia, semana. Presta atenção aqui. Pô, ele tinha que ter um negócio pra fazer chubá, ele bota stdio, tudo pra mim, né? Include stdio.h int, ninguém mais vai esquecer o int. Main, né? Main, muito bem. Chavezinha, chavezinha, chavezinha. Essas coisas ninguém esquece mais, né? O cara que esquece isso aí, né? Bom. Printf, dia da semana, aquelas coisas toda essa hora, né? Cidadão, né? Digite um dia da semana. Um dia da semana. Numérico, né? Tem que ser numérico. Eu tinha que ter escrever isso aqui, mas a essa hora, a essa altura do basquete, todo mundo aceita 100, né? O cara já diz: ah, professor, ah, faz 100 mesmo. Pô, mas você é de casa já, e tudo bem. Bom, então vamos botar aqui dia inteiro, certo? Percentual de. Isso já está ficando tão fácil que está perdendo até a graça. Né? Dia. Não está perdendo a graça? Já é fácil, cara. Cara, isso aqui você já devia estar fazendo assim, ó. Bota uma venda no meu olho que eu faço sem olhar. E já escreve o programa. Vamos lá. Bom, e agora? Ficou todo mundo desconfiado, né? If. Dia. Igual, igual. Se eu botasse igual só, ele ia dar sempre. Lembra disso, né? Bom. Se dia for igual a 1. Printf. Domingo. Se dia for igual a 2. Agora que eu quero ver quem é que vai ser o cara. Quem é que vai ser o cara? Certo? Certo. Tudo bem. Eu vou fazer esse programa de dois jeitos. Dois jeitos. Jeito número um. Eu vou colocar vários ifs aqui assim, ó. Opa, lá vou eu, hein? Lá vou eu. Eu vou dar um copiar. Ah, eu vou copiar e colar, né? Você acha que eu vou ficar escrevendo o negócio todo de novo? Não, é claro que não. Ninguém. Todo mundo conhecia copiar e colar. Ah, oh, ele conseguiu duplicar. Quarta. Não, eu não estou acreditando que eu estou fazendo esse. É só por vocês mesmo, viu, que eu tô fazendo isso. Eu não tô acreditando que eu tô digitando cada dia da semana aqui. Olha que trabalho medonho. E sábado, muito bem. A primeira pergunta fundamental que eu faço é o seguinte: esse programa funciona? Funciona? Funciona. Muito bem.
Funciona. Vou botar 4 aqui. Tá todo mundo olhando eu colocar o 4, né? Funcionou. Eu só esqueci do return 0 no final. Ah, esqueci. Ah, return 0. Ó, essas coisas mais simples, você não precisa se preocupar. Por exemplo, você esqueceu de botar isso na prova. Eu tiro uns 2 pontos. Mas não é nada de muito sério. Certo? É escrita, na mão. Na mão. O cara esqueceu de um parêntese. Meio ponto. Um parêntese, meio ponto, né? Um ponto e vírgula a menos. 2 pontos. Porque aí uma instrução não vai ficar separada. É brincadeira. Brincadeira. Bom, vamos lá. Agora, tudo bem. Eu não coloquei o else. Você é uma das Gabrielas? Não. Não. Hã? Uma Viviane. Tem mais de uma também? Não. Então você é a Viviane. A Viviane. Eu não coloquei else. Você consegue imaginar o que que eu vou pagar por não ter colocado else? 2 pontos na prova? O que que acontece se eu não colocar else? Você podia ter colocado não e tudo bem, é isso? Não, tudo bem. Um else if, né? Mas eu não pus e funciona. E vai funcionar sempre. Mas e aí, Viviane? Tenta imaginar aí. Chuta qualquer coisa, Viviane. Vai, chuta. Vai, pô, vai, chuta alguma coisa. Não sabe? Mas você sabe que isso que você levantou é uma questão interessante? Eu nem tinha pensado nela, para falar a verdade. Mas você vê como é legal? Você vê como é legal a gente perguntar as coisas? Se tiver um número fora, eu vou ter que fazer uma condição especial, não é? Uma condição especial, onde eu tenho que testar se ele é menor do que 1, maior do que 7, aí eu vou ter que dar mensagem. Se eu estivesse usando else, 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 o último else poderia ser assim: não foi ninguém, então tá errado. Eu podia fazer isso, mas se eu não estou usando else, não dá para fazer isso. E também não dá para o cara pegar só o último. Ah, então eu ponho o else só no último. Não, porque o else só do último é o else só da última condição, não vale. Então, Viviane, muito bem, você já ganhou o seu ponto aí no. Ah, Viviane, hein? Bom, agora vamos ver quem é que é o outro. Esco. Tu, que tá com a caneta, uma camisa escrito ESCO. É. Como é teu nome mesmo? Vinícius. Vinícius. Vamos lá, Vinícius. Vinícius estava no outro canal. Você estava assistindo a novela, era isso, não? Bom, Vinícius. Se eu não coloquei else, o que que eu pago por isso? Tem um preço que eu pago. Tem um preço aí. Tem um preço que eu pago. Vou pagar um preço. Certo. Eu não sei se é a justificativa que a Viviane falou, mas a dela já gastou. Essa não pode usar mais. Certo? Ah! Muito bem! Peraí, agora eu tenho que lembrar seu nome. Eu tenho que lembrar seu nome. Hã? Raul? Ele podia chamar Gabriel, não podia? Lourinho assim, parecendo, né? Podia chamar Gabriel, podia ser um dos Gabriéis. Raul? É Raul, é isso? Igor. Ah, é Igor. Ah, agora caiu a ficha. É Igor Raul. Igor Raul. Igor Raul, muito bem. Muito bem. Eficiência. Você só vai entender isso. Só vai entender isso. Desenhando. Desenhando. Vamos desenhar aqui agora. Pega, né? Vocês deviam comprar. Eu tenho em casa uma caixa de 48 cores de lápis de cor. Hein? Ah, hein? Para estudar é legal. Pega aquela caixa, desenha de várias cores e tal. 48 cores. Não é a de 36. A de 36 é para os fracos. Eu tenho a de 48. Bom, vamos lá. Desenho, desenho, desenho. Ó, o cara fez assim, ó. Vamos botar aqui. Dia é igual a 1. Certo? Não é assim que ele faz? São dois iguais, mas como é fluxograma, é liberado.
dia é igual a 1, não é isso? Aí tem o não e tem o sim. Olha o desenho, presta atenção no desenho. Vamos botar o sim para baixo. E vamos botar o não. Certo? Ops. O não infinito. Bom, o que acontece é que se o dia for 1, ele vai mostrar aqui. Mostra. Domingo. É isso que ele vai fazer? Mostrou domingo. Não foi isso? Se, como eu não coloquei o else, certo? Se não for, ele só vai fazer isso. Ele pula a instrução e vem para cá. Não é assim? E agora vai testar o próximo dia. É isso? Significa o seguinte. Do jeito que eu fiz, ele sempre testa todas as condições. Sempre. Raul! Oi! Não! Ele vai testar todos, vai dar negativo, vai dar falso, mas ele tem que testar para dar falso. Testou um, imprimiu, aí ele testa, é 2? Não. É 3? Não. É 4? Não. É 5? Não. Ele vai testar. Ele não vai executar a instrução dentro, mas ele vai testar. Certo? Raul, por que vai ficar mais eficiente usar o else? Isso. Então, na verdade, o que eu consigo fazer com else é que é assim, ó. Eu testei aqui, ó. Dia é igual a 1, certo? Aí o sim vem para cá, não é isso? E aí aqui eu imprimo, certo? O não, que é o else, aí aqui vem a segunda condição. Vejam, ele só vai testar a segunda condição se a primeira for falsa. Se a primeira der verdadeira, ele executa isso e vai embora para o fim do programa. Ele não testa mais nada, tá? E aí ele vai ficando assim, ó. As condições vão ficando todas penduradas no não sempre. O sim vem para cá, o não vem para cá. Ou seja, se de cara for dia 1, ele faz o dia 1 e não testa mais o resto. Então, isso é assim, ó. Para chegar a esse efeito aqui, eu teria aqui, dia da semana 2, eu teria que escrever assim, olha. Bom, eu vou escrever de duas maneiras. A mais fácil de entender o conceito que eu falei, e depois eu vou escrever a mais legível. Certo? A mais fácil de entender o conceito que eu falei. Eu coloco um else. E tudo isso aqui está dentro do else. É assim. Certo? Agora, André, eu preciso botar a chave porque você me disse que se eu tiver mais de uma instrução, certo? Eu tenho que colocar a chave. Certo? Bom. Aqui entra um conceito um pouco mais complicado do C. Um if com tudo o que faz parte dele é considerado pelo C uma instrução só. É como se fosse um bloco só já. Você não precisaria usar a chave. Aqui não é o caso ainda porque eu tenho vários ifs. Aí eu precisaria usar a chave. Só que se eu for continuar usando o else, que é a ideia, tá? Aqui vai ter outro else. Certo? Tá vendo? Então, na verdade, é o seguinte. Dentro de cada else, só tem um if com suas respectivas partes. Então, não precisa colocar a chave. Aí, se colocar está errado, mais uma vez, não. Se você tiver dúvida, coloque. Certo? Essa é a forma mais fácil de entender o que eu acabei de explicar. Note, para você entender. Tá vendo? O que eu faço para vocês perto da hora do almoço. Vocês sabem? Aí agora tem o 7 agora, hein? Aí vem mais um else aqui. E ainda tem... Agora a Viviane vai entrar no esquema aí agora. Porque o que a Viviane falou? E se não for nenhum deles? Não é isso?
Se não for nenhum deles, aí dá para colocar um else aqui. Esse else, ele nega todos os anteriores. Porque, na verdade, eu vim com uma cadeia de elses, tá vendo? Se não for esse, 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 não for esse. Else. Número inválido. Diga. Não vai dar nada. Ele não entra em nenhum if e não vai aparecer nada na tela. Hã? Vai retornar nada, ele não retorna. Ele não te avisa que você digitou errado, mas também não retorna nada. Certo? Agora, se vocês olharem essa cadeia, vocês entendem, tá vendo? Olha, se ele satisfizer o primeiro if, ele imprime e vai embora, porque todo o resto, tudo isso aqui, ó, tá dentro do primeiro else. Tudo isso aqui tá dentro do primeiro else. Se você se sentir mais confortável colocando uma chave, você põe uma chave aqui, abre a chave aqui e fecha lá no final, porque tudo isso está dentro do primeiro else. Se não for a segunda condição, tá? Tudo isso está dentro do segundo else. Então, na verdade, ele é eficiente porque uma vez que ele achou a correta, ele já não nem vai nas outras. Certo? Bom, agora, como este tipo de estrutura que vocês estão vendo, ele é muito comum, né? É muito usual se fazer else ifs, tá? Geralmente você vai ver programadores escrevendo else if desse jeito aqui, ó. A gente vai chegar no switch. Geralmente você vê o programador fazendo assim, ó. Ah, botando else aqui, ó. Assim. É muito comum você ver isso. O resultado é exatamente o mesmo, porque você não quer saber como você arruma visualmente o negócio na tela, tá? Mas isso aqui é mais fácil de ler, é mais compacto, você entendeu? E aí você pode botar um último else aqui. Todo mundo entendeu isso? Entenderam? Há alguns casos que eu quero fazer vários testes com valores exatos. Valores exatos. Como esse. Esses não são valores exatos? 1, 2, 3 não são valores exatos? Há alguns casos que eu quero fazer isso. E que ao invés de usar o if, há uma forma mais eficiente de fazer. Um comando do C chamado switch. Certo? O switch, ele é chamado, é um facilitador. Daria para eu fazer o meu programa sem o switch? Daria. Você usaria o if. Só que daria mais trabalho. O switch facilita. Note. O switch ele não substitui o if em todos os casos. Ele substitui em um tipo de caso que é muito comum. Que é quando eu tenho vários testes de igualdade. Tá? Então você não vai conseguir switch para maior, para menor. Pra... Não vai para essas coisas, não. Você só vai conseguir quando você tem uma lista de valores. E você quer que uma variável seja confrontada, ou uma expressão seja confrontada com uma lista de valores. Então ela é escrita assim, ó, switch, aí dentro do parêntese, novamente o parêntese, você coloca a expressão, tá certo? E aí você vai colocar case, um valor constante, um conjunto de instruções e um break. Case, uma constante, conjunto de instruções e um break, e assim por diante, certo? Como é que é isso? Tá? Bom. Vamos voltar. Então, peraí, deixa eu mostrar cada parte. A expressão, ela não é uma expressão lógica. Não é para dar verdadeiro ou falso, como era no if. Essa expressão, ela tem que retornar alguma coisa enumerável. Quando eu chamo expressão, pode ser uma variável. Usualmente é uma variável, tá certo? O que é uma coisa enumerável? Uma coisa enumerável é, por exemplo, números inteiros são enumeráveis, caracteres são enumeráveis. O que, que não é enumerável? Float não é enumerável. Você não consegue enumerar todos os floats. Porque como ele é fracionário, você diz. Por exemplo, você pode dizer assim, no inteiro. Depois do 1 vem o quê no inteiro? O 2. Se ele fosse float, você diria, depois do 1 no float vem o quê? 1.000. Você não sabe, você não enumera, certo? Então ele não é enumerável. Então você só pode usar dentro dessa expressão o que é enumerável. String não é enumerável também, tá?
Tá? Depois eu vou ensinar para vocês outros tipos de dados que são enumeráveis que a gente também pode usar aí. Mas tem que ser enumerado. Constante, então, vai ser um valor possível dos enumeráveis, certo? O que que é o break? O break é uma das coisas mais importantes e uma outra coisa que causa muito erro na linguagem C se você não tomar cuidado. O break ele faz o fluxo de execução do programa parar e sai do switch, certo? Então ele funciona mais ou menos assim, olha. Se a gente fosse fazer aquele programa do dia da semana, certo? Tá? O programa do dia da semana, ele seria apresentado desse jeito aí, certo? Então, observem o que eu tenho aqui. Eu tenho um switch, certo? E eu tenho a variável que eu li pelo teclado aqui, dia da semana. Estão vendo? Aí depois eu tenho case 1, que é o valor 1. Dois pontos. Printf e domingo. Break. O que que é esse break? Esse break quer dizer, acabei, saia. Tá? Se eu não colocar o break, o que que ele faz? Ele invade o 2. Invade mesmo. Aí as instruções que tiverem no 2, ele executa também. Tá? E se no 2 não tiver break, invade o 3. E assim por diante. Às vezes eu faço invasões porque eu quero mesmo. Depois eu ensino para vocês. Mas no dia a dia, normalmente não se faz. Normalmente você põe um break. Você pode ter várias instruções para o case 1. Certo? Então você pode ter case 1, dois pontos. Aí tem várias instruções. Quando terminar, break. Se tiver mais de uma instrução, precisa de chave? Não. Esse é o caso em que você não vai usar chave. Por que não precisa de chave? Porque quem delimita o negócio é o break. Certo? Você põe as instruções, break. Põe as instruções, break. Certo? Então você não usa chave. Para cada case, você pode usar quantas instruções você quiser. Certo? Contanto que no final você lembre de dar o break para ele sair. Certo? O que é o default? O default é, se não for nenhuma das opções, ele entra no default. Tudo bem? Se ele não conseguir fazer um match desse valor com nenhuma das opções, ele vai para o default. Nesse caso, eu usei para fazer valor inválido. Tá? O switch case é um jeito bastante eficiente de se fazer condições quando você pode usá-lo. Ele é muito eficiente. Porque o C, ele faz uma otimização interna, tá? Ele é diferente do if que o C precisa. Porque mesmo aquele if que tem else, se o seu valor for o último da lista, por exemplo, ele vai testar os anteriores, tá certo? O switch, ele consegue ser mais eficiente, ele cria um índice que ele pula direto para onde para onde ele quer. Tá? Ele não sai, sabe? Ele puff, ele já cai direto onde ele quer. Então, ele é mais eficiente quando cabe usar o switch. Entenderam? Oi. Não. Infelizmente não. Então você não pode botar switch, uma variável string e sair botando as opções string. Porque string não é enumerável. No Java também não. Não sei quem mais usa uma coisa dessa parecida. No C Sharp eu não sei. Alguém usa C Sharp? Hã? Aonde? ActionScript. Ah, não. JavaScript, já esqueci. É uma zona aquele negócio ali. Ah, aquilo ali eu não considero em JavaScript. Com certeza deve funcionar esse negócio aí. Lá em JavaScript funciona qualquer coisa. Você programava em JavaScript, não é? Eu acho que JavaScript funciona. Não tenho certeza, não, mas deve funcionar. É isso mesmo. É uma zona. Isso. Então, eu acho que JavaScript sim. Tá? Ok? Mas C e Java não. C e Java ele só aceita enumeráveis. Ok? É chato, né? Eu também gostaria de usar o switch para strings, mas vai fazer o quê? Né? A vida é assim. Mais perguntas? Bom, eu quero só chamar a atenção para uma coisa. Que valeu na lista que foi uma coisa importante na lista de exercícios. É mais um detalhe, certo? Que se chama conversão de tipo. Muita gente teve problema com isso e vai continuar tendo. Então vocês têm que entender o que que acontece por trás dos bastidores, certo? Tudo começou com a história do seguinte.
Vejam este programa. Qual o resultado que vai imprimir na tela? 0 ou 4? É, eu já tinha preparado vocês. Eu devia ter pego vocês de surpresa, né? Por que que vai dar 0? Aí o cidadão se revolta com você, né? Joga o notebook na parede, quebra, né? E aí depois, ah, o cara não fez o compilador direito. Isso vai dar 0. Por que isso vai dar 0? Vamos olhar o lado C. O que que o C tenta fazer? O C, ele tenta fazer o seguinte. Quando você faz uma divisão, por exemplo, você fez essa divisão aqui. Nem todas as linguagens são assim, tá, gente? Então, não é uma generalização. Isso é uma coisa que o C faz. Tem outras que fazem também. Quando você faz essa divisão, o C pensa. Bom, esse cara é inteiro, esse cara é inteiro. Será que esse cidadão está querendo fazer uma divisão inteira ou uma divisão fracionária? Para o C tem diferença, certo? Uma divisão inteira é muito mais rápida, tá, de ser feita pelo processador, tá? E ela não tem resto, né? Então, a memória consome menos memória. Então, como ele está vendo dois inteiros aí, ele diz, ah, esse cara deve estar querendo fazer uma divisão inteira. Certo? Só que numa divisão inteira, 4 dividido por 8 dá 0. Numa divisão inteira dá 0. Certo? Quando você multiplica por 8, vai dar 0. Alguns exercícios da primeira lista, teve gente que se bateu com isso. Certo? Como é que você resolve isso? Tem duas formas. A primeira é que você pode tornar o float explícito. Certo? Então, para você, se você escrever 4.0, por exemplo, ele vai entender que você não está falando de um número inteiro, você está falando de um número de ponto flutuante. E aí, neste caso, ele vai converter, ele vai fazer essa conta como uma conta fracionária. Tá? E aí, o resultado vai dar 4. Depois, como a variável que recebe o resultado final é inteira, ele vai arredondar o resultado final para inteiro, que vai ser 4 mesmo. Tá? Oi? Tem uma outra maneira de fazer isso com um negócio que a gente chama de cast. Certo? Cast é uma técnica que eu uso no C ou em outras linguagens, eu coloco o tipo que eu quero entre parênteses perto da expressão ou do número. Certo? E ele converte automaticamente aquela expressão ou número para aquele tipo. Tá? Vocês acham que esse cast funcionaria? Ele funciona pelo mesmo jeito que o 4.0 funciona, certo? Eu estou pegando esse 4 e dizendo para ele, eu quero que ele seja float. Ele vai transformar esse 4 num float e vai converter adequadamente e vai sair o resultado certo. Agora, vocês têm que tomar cuidado, eu não botei aqui o slide, eu já achei que eu tinha botado. Vocês têm que tomar cuidado porque alguém poderia escrever assim, ó. Float 4 dividido por 8. Certo? Vezes 8. Você acha que vai funcionar? Bom, quando você mandou ele virar float, ela já era tarde demais. Ele vai virar float, mas ele já fez a divisão inteira. Aí ele vai pegar o zero e transformar em float. Então isso aqui vai dar zero. Você tem que saber onde você põe o cast. Certo? Tem que tomar cuidado com isso. Okay? Você pode usar o cast ao contrário. Tá certo? Por exemplo, se você fizer essa divisão, 5, já viu que eu botei 5.0, então ele não vai fazer a divisão inteira, né? Se eu fizer 5.0 por 4, ele vai dar 1.25. Certo? Ah, mas eu queria um inteiro. Eu posso forçar um inteiro? Posso. Eu posso fazer um cast assim. Tá? Se eu fizer um cast assim, ele vai pegar o resultado e vai transformar em inteiro. Tá? E aí, o resultado vai dar 1. O resultado vai dar 1. Certo? Então, você pode usar o cast a seu favor.
É uma boa pergunta, eu não lembro. Alguém sabe? Ele trunca? Ele não arredonda? Não? Ele trunca. Eles estão dizendo, eu não lembro. Eu teria que testar. Mas provavelmente. Na verdade, eu tenho esse programa. A gente pode fazer um teste aqui para ver, um experimento científico. Que arredondam, né? Entendi. Aqui, ó. Experimento científico. É esse aqui. Vamos botar um negócio que ele deveria arredondar, certo? Por exemplo, quanto? 7 por 4? Não, 7 por 4 não vai arredondar. Hã? Não, esse não. Esse dá 1,25. Ele não vai arredondar 1,25. Arredondar, ele arredondaria para baixo, né? Teria que ser uma coisa que dá 1,75. O quê? Ah, 7, né? É. É 7. Não, dá 1,35, 7, não dá? É, 1,75. Bom, então ele está truncando. Tá vendo que ele deu 1 no resultado. Ele devia perguntar para Thales, tá? Ele tem que saber a resposta. Matemática. 1. Então ele está truncando, certo? Bom. Beleza? Só mais. Bom, formato de saída eu falo na próxima aula. Gente, vamos encerrar por hoje.